lá, gente. Não é nada. Olha só. Eu tá chegando pertinho dela, gente. Pera aí. Vai voar. Três. Olha só, rapaz. Aê, seus abençoados. Deus no comando. Estamos aqui na lagoa do Pantanal. Ó. Aí eu gravo em volta pra vocês. Só mato. Ó. Ó. Tá vendo? Ó, só mato. E a lagoa, mano. Top, ó. O moinho ali, ó. Lá tá dentro pra poder não soltar água nessa lagoa pro gado beber água. Jacaré, tem. Tem vários peixes também nela aqui. Vamos pescar nela pra ver o que nós pega. Quais espécies que não vamos poder pegar nela? Vamos fazer um teste com minhoca, com a varinha, tá? Vamos ver o que vai dar isso. Posso abençoar vocês, que Deus venha nos guardar. Que Deus venha nos proteger. Nos livrar de todo mal, que Deus venha abrir porta para cada um de nós, que Deus possa estar sempre com as suas santas mãos estendidas sobre cada um de nós, porque pessoal, nós sem Deus não é nada não, né? Que Deus nos guarde, nos proporcione dias maravilhosos, dias de bênção, que venha abrir porta, venha entrar com a providência naquele que nós mais precisamos, amém? Tá eu, tá o Lelermo ali escondidinho, ó, preparando a traia, vamos ver o que nós pega aí, tá? Se Deus quiser, vamos fazer uma pescaria bem legal para vocês e diferente, vamos ver o que, é que tem aqui no na lagoa abandonada do Pantanal. Que peixe pode ter? Estamos aqui debaixo dessa sombra gostosa dessa árvore aqui, ó. Deliciosa aqui, que é calor demais, gente. É muito quente. Vamos ver o que é que nós pega aí, beleza? Deus no comando. Curte, compartilha, é nóis. Valeu. Bora lá, gente. Isso que é minhoca, tá? Só uma experimentadinha, né? Vê que nós descobre aqui. Já deve estar dentro da água, né? Vamos ver o que, é que tem aqui. Se vão atacar ou não. Daqui a pouco nós sabe. Olha lá, puxando. Escapou, Rafa? Caraca. Aí, ó, carazinho. Eita. Aí, o lambari, eu acho. Salado, não sei. Vamos ver. Não sei se é pão chumbado. Eu acho que não compensa nada. Né? Compensa nada? Tamanho do bitelo. Lambari, meu irmão. Daqui a pouco chega os piá. Aí, que lambari bonito. Solta um pouco mais. Aí, ó, salazinho. É. Uma coisinha linda. Daqui a pouco vamos testar um. Olha. Peixe diferente. Vocês não conhecem a maioria, né? Ó. Vamos ver se tem um. O que mais nós pegamos aqui? Diferente aqui. Depois eu vou pegar um lambari e vou cortar um pedaço para ver o que pega. Se tem piau, se tem piapara. Dizem que tem até dourado aqui dentro. Das enchentes. Eles estão morando até na linha. Outro salá. Pois é. Aí, ó. Achei bonito. Esse é lindo, hein? O azul. Tem que pegar um pescar aí, que vai querer pegar aí, diferente. Fazer o teste. Outro. Tem demais salá, hein? Vou fazer o seguinte, eu vou cortar ele agora, esse aqui, ó. Fazer um teste pra ver o que pega com ele. Tem peixe carnívoro. Tem. Vamos saber qual que é daqui a pouco. Bom, olha. Eita! Piranha, né? Piranha grande, cara. Olha o tamanho. Torou? Pegar um anel de volta, tem esse, né? Aí, é. O tamanho da piranha. Tem que tirar o anzol da boca dela, vamos pegar mais aí. Olha só, ainda não. Pode ser piau também, né? Que é piau aqui, eu acho.
Nossa, velho, isso aqui é peixe grande, hein, cara? Você viu? Tá, pomba. Meu Deus. Vamos ver se volta. Pegar um jacaré que sai de história na hora. Vai voltar aqui. Olha lá, pegou. Vamos ver. Roubou. Aí, ó. Olha aí, pessoal. Pegou, que a gente quis ver também, ó. Piau. Piauzinho. Soltar, vamos pegar mais aí. Ó, pessoal. Pedacinho de lambari, ó. Vamos ver o que é essa... O que tem nessa lagoa, né, cara? Se tem piauzão, se tem piranha. Piranha já pegou, né? Piau já sabe que tem. Eu já peguei muito também. Agora vamos pensar com lambari. Com lambari só vem peixe grande. Sem chumbara, tá, pessoal? Só a linha. Agora eu ponho um castorzinho pra não torar, que já torou a linha minha já. Peguei um bem grande, né, galera? Torou. Uhum. Vamos ver agora. Vamos envergar aqui já já. Ó, já tá puxando já, ó. Vou levar, agora é com lambari, só bem grande. Vou jogar mais pra frente um pouquinho. Quanto mais, oh, quanto mais longe vai, maior os grandes. Aí, vou esperar agora pra ver o que vem aqui. Pau, torou? Pegou, Guilherme, é essa? Uhum. Hã? Caraca, bicho. Você viu o tamanho do bicho, pai? Tá duas horas, não. Tá uma pomba, Guilherme. Grande, hein, Guilherme? Esse era. Hã? Esse era, hein? É doido, cara. Põe a escuna agora. Tá aqui, volta? Volta. Vamos lá, tentar de novo, seguido. Hein? Tem esgada gostosa, hein, cara? Varinha cantou bonita, hein? Vamos se volta. Se demora, vamos ver. Um quilo, cara. Rapaz, quase tomou a vara da minha mão, cara. Que é isso? Peixe violento da pomba. Tem que pisar forte, bicho. Peixe da boca dura, cara. Rapaz, tô achando que isso aqui tem douradinho aqui também, hein? Não pegou aqui, você lembra, né? Uhum. Olha agora. Bicho é violento, o peixe aqui. Ele tá doido. Olha só. Traíra. Traíra? Uhum. É doido, bicho. Tem de tudo essa lagoa, cara. Tem. Nossa, agora fiquei surpreso com aquela puxada, cara. Vamos voltar pra esse porta aqui. Tem umas ovos pequenas pra esse peixe. Vamos deixar assim mesmo, vamos deixar. Vai ficar de chumbadinho pelo jeito aqui. Olha lá, ela tá puxando. Só tá puxando, vamos ver. Tá grudado na isca, cheio de traíra aqui, Guilherme. Acho que tem traíra grande aqui, hein? Certeza. Tá louco. Você viu traíra? Tamanho? Uhum. Rapaz, cada hora. Ela nem puxou, tava levando lá. Nossa, agora puxou forte, hein? Pega esse peixe. Só tá beliscando. Vai, foi. Oxi. Um peixe, acho que é trairinha, né? É, pode ser. Eu acho que é, vai ser mesmo. Olha só, rapaz. Agora era grande. O anzol tá pequeno pra esse peixe ainda, você acredita? É doido. Eu achando que tinha só peixe pequeno aqui, me enganei. Tem que pegar um anzol grande. Eu tenho que pegar isso. Isso aí. Olha só. Roubou isso? Roubou. É doido. O peixe tá dando baile. Rapaz, o peixe só belisca, belisca e nem puxa. É piranha. Quando eu pisgar esse peixe aqui, ó. Tá ligado? Uhum. Vai torar esse aqui, ó. Certeza. Nunca vi um peixe ter tanta força que nesse aqui. Vai torar em tudo. Pacu aqui, bicho. Será? Dourado, não sei que pomba aqui é não, mas tá puxando muito forte. Será que não é traíra grande não? Nós já pegamos dourado, já pegamos piapara, essa lagoa. Tem traíra. Não sei o que é, mas essa linha aqui não vai estar não. Ó, ó. Robô. Rapaz, tem que preparar pra pegar esse peixe, que é grande. Ah, bicho. Filha da égua, ele escapou. Olha pra ver o que é o piranhona, né?
Era a piranha grande da bexiga, hein? É, mas eu fiquei traída também, que ainda perdeu duas, não foi? Foi. E tem um que cantou a linha que não era essa aqui não, que ele era grande pra caramba. Tô indo pra ela pegar. Vai lá, Leandro, dá uma mergulhada. Opa. Dá uma mergulhada lá, cara. Hã? Vou lá. Vai lá, velho. Lá, vou. Toma um banho, mano. Olha lá, ele tá aí brabo com nós, já. Ele tá pescando os peixes dele. Olha lá o bichão. Ó. Tá, tô... Cadê a mamãe? Você lembra que tinha um bem grandão aqui aquele dia que nós veio? Uhum. Talvez? Tá veaca com ela. Olha lá, comendo peixe, Guilherme, tá vendo? Eu vi. Ah, safado. Pode comer teus peixes tranquilo. Tá no... Troca de cardápio, não. Ah, olha o gadão lá, Guilherme. Daqui a pouco eu vou arrastar uma trairona aqui, gente. Perdi uma trairona aqui uma hora aqui. Perdi duas pequenas e uma grande. Estourou a linha. Não quero retorar de novo agora. Olha! Assá! Assá! Não é a grande que eu queria, não. Tá aí, ó. Tava. Pega outro. Ai, como é que pode isso, cara? Não é possível. Peixe rápido, hein, cara? Ele tem que arrepiar se aquele fogo é pequeno. Não é possível. Olha lá o gado, ó. Só bebendo a aguinha bem de boa. Rouba toda hora, né? Rapaz, acaba com a pescaria. Ó. E a carne de vaca, aí pega ela. E põe um anzol grande, aí parou de 15 grandes. Eu peguei uma pequena, já tava bem grande, né? Uhum. Isso é uma coisa. Mas quem sabe volta, que as piranhas pequenininhas atacam tudo, né? Tu é doido. Tritura tudo. Ah, os bichinhos não dão moleza, não. Roubou. Roubou. Será que elas comam a isca? Ó, olha lá, não tá bebendo água. Ah, olha só, perdeu? Quantos quilos era? Caiu dentro da água e foi embora. Esperando o quê? Já era, meu filho. Agora já era. Agora não pode chorar mais. Era... Sauá? Olha o pescador. Pela vez dele assumir o posto. Minhoca tem que ser rápido, pessoal. Não tem só um anzol, pequeno e a piranha foi, levou embora. Agora tem que pescar com um anzol meio grande. E tem lambari, sauá, piau. Olha lá, o Leandro já deixou cair, ó. Tem que puxar bem forte, senão você não pega, não. Bem, né? Bem forte mesmo.